Em comemoração aos seus 4 anos de criação, o Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, ICMBio, homenageou neste dia 25 de agosto o WWF Brasil, a Fundação SOS Mata Atlântica, o Corpo de Bombeiros do Distrito Federal, a FUNBIO e o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, o PNUD, pela parceria dessas instituições na execução das suas atividades e na própria construção do Instituto. A solenidade contou com a participação da ministra do Meio Ambiente, Isabela Teixeira, e incluiu os lançamentos da Cartilha de Regularização Fundiária de Unidades de Conservação, da Estratégia Nacional em Comunicação e Educação Ambiental, da Instrução Normativa que regulamenta a captação e uso de imagens de unidades de conservação e de 4 livros da série Espécies Ameaçadas, o Plano de Ação Nacional. Durante a solenidade, a ministra aproveitou para agradecer em público a secretária-geral do WWF Brasil, Denise Amul, por sua colaboração com o Ministério ao longo desses últimos 6 anos. Denise Amul deixa este mês a secretaria-geral do WWF Brasil. Para a ministra Isabela Teixeira, a homenagem ao WWF Brasil é um reconhecimento ao trabalho que vem sendo feito ao longo desses 4 anos de criação do ICMBio. Isabela destacou o trabalho do WWF Brasil na implantação do programa Áreas Protegidas da Amazônia, o ARPA, na disponibilização de sua metodologia RAPAM, na capacitação e na gestão de recursos, entre outras contribuições. O Instituto que avançou muito nos últimos 4 anos, ainda temos algumas agendas que devem ser implementadas, mas fundamentalmente temos o desafio de implantar as 310 unidades de conservação e ampliarmos a nossa rede de parcerias. E nessa rede de parcerias tem aqui um destaque, uma homenagem em particular ao WWF Brasil e ao WWF Internacional, na figura do Jim Lipp, na figura da Denise Amul aqui no Brasil, em toda a cooperação, não só na parte de capacitação de analistas ambientais, mas nos programas emblemáticos da área ambiental de biodiversidade, como a questão do programa ARPA da Amazônia, naquilo que é emprestar a metodologia RAPAM para nós e podemos avançar naquilo que é a avaliação da efetividade das áreas protegidas e o trabalho também ímpar sobre questões relacionadas à gestão de recursos e também à questão de espécie ameaçada de extinção. Acho que nós temos uma trajetória muito bem sucedida de cooperação com o WWF no Brasil, com o Álvaro de Souza, enfim, com todos os parceiros do W, mas tenho a firme convicção que nós teremos aí pelo menos uma agenda de uns 10 anos nisso que é o esforço do Ministério de implantar as áreas protegidas no Brasil e numa novo guarda-chuva da estratégia de conservação da biodiversidade que olha uma agenda até 2020. Denise Amul chamou a atenção para o trabalho que vem sendo desenvolvido pelo ICMBio, que classifica como essencial para o país e para o WWF Brasil. Como a ministra Isabela acabou de dizer no seu discurso, o ICMBio para ela é o mais importante instituto de biodiversidade do mundo. Eu acho que eu estou muito de acordo com isso, porque nenhum outro país do mundo tem a responsabilidade de gerenciar tantos hectares de terra como o ICMBio. E isso num país mega diverso. Então o trabalho do ICMBio é crucial para tudo aquilo que nós fazemos como brasileiros, como cidadãos comuns. E principalmente para o WWF Brasil é essencial que ele funcione bem. O ICMBio tem só 4 anos, ele nasceu do IBAMA, ainda há uma série de pequenos ajustes e às vezes algumas grandes transformações que devem acontecer no âmbito dessas transições, mas que vem mostrando que era fundamental o governo brasileiro ter um instituto dedicado às unidades de conservação. O presidente do ICMBio, Rômulo Melo, descreveu os avanços do instituto ao longo desses 4 anos, tanto no que tange aos planos de manejo, quanto ao trabalho com espécies ameaçadas. Nesses 4 anos, nós fomos uma instituição criada com foco. Então, nosso negócio é conservação da biodiversidade a partir de 2 instrumentos muito importantes, que são as unidades de conservação e as espécies ameaçadas, né? Então, ao longo desses 4 anos, nós fizemos um trabalho de resgate de todo um passivo que se tinha com relação a unidades de conservação e espécies ameaçadas, e conseguimos, nesses 4 anos, elaborar 50% dos planos de manejo que até hoje foram elaborados nesses 4 anos. Então nós saímos de apenas 70 planos de manejo para 100 planos de manejo elaborados, e estamos agora com cerca de 100 planos de manejo em elaboração. As espécies ameaçadas, a gente tinha, das 630 espécies ameaçadas, apenas 4% delas tinham planos de ação para recuperação. Hoje nós temos 25% a mais e nós temos, então, cerca de 150 espécies que já têm o plano de ação. E todo esse esforço
em especial no que diz respeito aos planos de manejo, foram possíveis de acontecer a partir do apoio do WWF.